Oi, gente, tudo bem com vocês? Chegou aqui para mim caixinha da Quatro Estações e uma sacolinha da Abelha Rainha. Quanto tempo, né, eu não gravo uma abertura de caixa aqui da Quatro Estações. Enfim, a caixinha já tá aberta porque eu estava gravando, porém não estava gravando. Então já tá tudo aberto, eu tô gravando de novo. Veio os catálogos que estão lindíssimos, tá? Essa Quatro Estações Shopping. Essa imbatível, que também tá linda, e a Quatro Estações Outono. Achei legal, né, vir assim separado. Eu já dei uma olhada por cima e tá bem linda, tá? Tem umas promoções bem boas também, que eu gostei bastante. Não veio muita coisa, mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Veio esse folhetinho, ó, explicando como ganhar essa travessa bonitinha. De patchwork, ó. É bem bonitinho, tamanho P. No final eu vou abrir e vou mostrar pra vocês. Esse é o vestidinho Zeni, todo pretinho, de alcinha. Também vou mostrar no final do vídeo, tá? Veio muito plástico bolha, ó. E eu pedi dois pacotes surpresa e um pacote de... dois pacotes surpresa de utilidade e um de beleza e higiene. E veio assim nesses saquinhos. Nesse pacote de higiene, beleza, veio esse arquinho preto. Ele é muito bonitinho, ó, ele tem um nozinho em cima. Ele é todo forradinho, tá? Ele é na cor preta. Veio esse estêncil, que é de colocar na unha, ó. De coraçãozinho, acho que dá pra vocês verem. Ó, também é diferente, achei legal. E veio essa tiarinha floridinha, que também é de nozinho. E eu já tenho essa tiarinha. Ela veio pra mim num outro pacote que eu comprei. E o pacote de utilidade veio assim, ó. Nesses sacos enormes. E vou mostrar pra vocês o que que aconteceu. Veio repetido, poxa. Aí veio essa esponja, né? Depois que molha, ela incha aí pra lavar carro, né? Lavar box, enfim. Ela é bem legal, bem bacana. Aí veio esse suporte aqui de refrigerante, ó, de garrafinha. Também é bem legal, ó. Aqui tem as explicações, né, de como usar. E veio esse potinho, porta-molho e esse porta-cebola ou alho. E o outro pacote também veio igual. Eu nem sei se pode trocar, enfim, depois eu vou até perguntar lá. Lá pra menina lá da minha distribuidora, se pode trocar, porque veio igual. Mas aí eu vou ver o que que eu vou fazer, ó. Veio tudo igual. Agora na sacolinha da Abelha Rainha, veio esse lançamento aqui, ó. Sabonete líquido facial anti-acne. Tá aberto, minha filha já usou. Ela gostou. Veio esse creme desodorante, ó, meu cheirinho. Um hidratante labial. Um protetor solar labial, que também é muito bom, gente. E aqui tem os esmaltes. Eu tô com a unha curtinha de novo, mas semana que vem eu vou colocar a unha, tá? Pra gravar esses outros esmaltes que chegaram. Esse é bem bonito também, ó, esse é lançamento. Que agora é 59 segundos, né? Que seca rápido. E esses são os novos vermelhos da Abelha Rainha. Ó, são bem bonitos. Já tô doida pra testar. E ele veio com essa proposta aí de 59 segundos. A secagem, né? A secagem rápida. Aqui tá o vestidinho patchwork. Ele é muito bonitinho, ó, bem mimosinho. Ele é acinturadinho e tem esse babadinho embaixo. Olha, ele não é transparente. Achei ele muito bonitinho no corpo, ele deve ficar uma gracinha. Na parte de trás, ele tem esse detalhe nas costas, ó. Esse detalhe aí diferente, abertinho. Também é acinturado, né? E tem a costurinha no meio e o babadinho. Esse aqui é um vestidinho tubinho, pretinho. Ele é de alcinha, tem esse drapeado na frente, é muito bonitinho. A elanca dele é grossinha, não é transparente, tá? E ele veste super bem. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.